que encontrar uma pegada. É a primeira pista para o local da luz do óculos. O que é que nós vamos fazer? São as pistas da Bu, as pistas da Bu. Há que encontrar outra pegada. É a segunda pista, colocá-la no bloco. O que é que vamos fazer? São as pistas da Blue, as pistas da Blue. Há que encontrar outra pegada. É a terceira pista, colocá-la no bloco. E o que é que nós vamos fazer? São as pistas da Blue, as pistas da Blue. Agora vamos sentar na cadeira de pensar. E pensar, pensar, pensar. Vamos ter calma e saber como vamos procurar. Não há tempo a perder. É o que vamos fazer.